fiz o botão de... Oi, gente, se inscreve no canal Mini Miguel e Mano Ju e deixa o like. Como fazer bolha e uma slime. Vamos precisar da slime e do canudo. Me dá aí, irmão. Calma aí. Gente, a slime tá 20 reais, mas fica meu... Não sei quanto é que... Calma. Deixa eu fazer aqui. Aí, gente. Vai Não, piorar. puxa, o que você tirou? Porque vai piorar, não vai dar certo. Nossa, que Porque vai rasgar. Não vai nada. O irmão cresceu. Gente, meu irmão vai tentar fazer. Ih, fica quieto, garoto. Eu sempre fico grave. Gente, meu irmão vai tentar fazer aqui. Vai piorar. Viu? Vai, deixa eu fazer. Aí, gente, voltando, né? Vamos começar. Vamos deixar ele. Calma aí, que eu tenho que cuidar aqui as partes pra não sair lá, né? Por nenhum lugar. Gente, a slime estourou. Eu não quero que estoure o dia inteiro, que eu estou tendo. Sabe? Então. E esse slime foi satisfatório, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó. Eu vou precisar de um canudo. Eu peguei um canudo azul. Gente, cadê tudo para que vocês? Deixa eu... Se você quiser fazer algum negócio dentro, pode colocar tudo, tá, gente? Coloquei minha bolinha de futebol de toda a gente. Deixa eu fazer. Por que comigo não vai? Porque você não faz devagar, né? Tá, só Não vai tentar, vem pra cá. Vai vir uma bola aqui dentro. É, porque eu coloquei uma bolinha de futebol, mas eu vou tirar porque vai piorar. Já que meu irmão vai ficar com você. Eu acho que esse telefone vai cair, hein? Vai não. Vai. Devagar, né? Calma. Calma aí. Gente, meu irmão vai ficar com... Deixa eu ensinar pra ele. Calma aí. Não, filho. Eu sei o que eu devo fazer. Vai. Calma, sai. Deixa eu. Deixa eu. O vídeo é meu. Vai limpar, tá? Ai, que dor, deixa eu... Dá licença. Ainda bem que eu não escolhi outro. Não, parou, Pedro. Parou, Pedro. Colar, espumante. Gente, quase que o negócio cai no chão, que é de vidro, isso aqui bate. Meu irmão quer inventar de comprar outro. Vai. Traz um pouquinho pra mim, Pedro. Tá, como mais quer? Bota um pouquinho pra mim. Não, só assim. 1, 2, back on my shoe. Já que meu irmão é muito chato, só pode ficar também. Coca-Cola, espumante. Coca-Cola. Eu tô escondendo, Pedro. Coca-Cola, espumante. My little pony, my little pony.
My Little Pony. Onde? Gente, então, vou fazer a última bolha pra acabar esse vídeo, né? Gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, se inscreve no meu canal e tchau!